Fala galera, bem-vindos ao canal TBF, seu portal de dica, informação, reparos e afins. Bora para mais um vídeo hoje, sem muita lenga-lenga. Pessoal, hoje a gente vai falar sobre um depurador ou exaustor, como você preferir, aqueles que vão em cima do fogão, tá? Para recolher a gordura, aquele vapor e jogar para um sistema de exaustão dele, né? Aqui a gente tem a turbina, que é o que puxa. Pessoal, peguei esse aparelho para reparo, tá? Ele já está parcialmente desmontado. Não tem necessidade de eu ficar mostrando como que desmonta, enfim, vocês vão ver ele montado no final. O cliente reportou que ele não ligava, ele acendia o painel, mas não dava nenhum comando, tá? Aqui, ó, ele tem um painel de comando dele, já foi parcialmente desmontado, porque eu quero mostrar o defeito para vocês. Isso aqui é um depurador da marca Fogatti, tá? Ele não é de ilha, mas dependendo da ocasião, quem quiser instalar como ilha. Aqui nós temos as luzes, tá? Tem uma aqui e tem outra desse outro lado aqui que não dá para vocês enxergarem. Aqui, ó, legal. Luz e luz, tá? E aqui é a parte de baixo dele. Aqui é a placa eletrônica do aparelho, placa eletrônica de comando, tá? E aqui a gente tem a placa, que é o teclado, que é o que eu falei para vocês que eu já desmontei, que ele vai aqui, ó, com acabamento depois. Pessoal, isso daqui é um, como eu falei para vocês, é um depurador da marca Fogatti. Um modelo DS 90 centímetros, tá? Produzido em 2019, mês 8 de 2019. O cliente alega que a máquina liga, acende aqui o visor acende, porém não dá nenhum tipo de comando, tá? Então vamos lá, vamos fazer o teste para vocês verem aqui. Então vou ligar ele aqui na energia. Ele vai apitar, tá pessoal? Talvez acenda as luzes aqui, deixa eu colocar. Até colocar assim para vocês verem. Vamos lá. Acendeu e apagou. Tá? Vamos ver se ele vai ligar. Ó, não ligou, tá? Tô teclando aqui, ó. Qualquer tecla não aciona. Tá? Vou desligar de novo. Olha só o defeito, hein? Desliguei ele da tomada. Vou conectar na energia. Ele vai acender, mas não vai dar nenhum tipo de comando. Ó, agora foi até mais rápido, né? Ó, vamos ver de novo. Girar, tirei. Olha lá. Acende tudo, apaga, aí você vem para ligar ele aqui, ó. Nada. Para ligar o exaustor? Nada. Liga a luz? Nada. Nenhum tipo de comando, tá? Então, vamos lá. Pessoal, como eu já fiz a análise, eu não estou aqui para ensinar você, consumidor, a fazer o reparo. Até porque você tem que ter uma prática com isso, você tem que saber trabalhar com um multímetro, ferro de solda. Enfim, os equipamentos básicos necessários para um reparo eletrônico, tá? Para quem não sabe, eu sou técnico eletrônico, com especialização em refrigeração elétrica, sistema de aquecimento solar, graças a Deus, uma grande, boa parte de área de atuação, tá? Tudo o que eu faço é com respaldo, eu tenho técnica para leitura de diagrama, tenho técnica de reparo, medição de componentes. O meu forte durante alguns anos foi manutenção eletrônica, televisores de LCD, o antigo DVD, até videocassete eu cheguei a trabalhar. Hoje eu estou mais focado em ar-condicionado, elétrica, sistema de aquecimento solar, mas não me impede de fazer o meu trabalho que também me gera prazer e também me gera lucro, né? Sempre lucro é sempre bem-vindo, né? Então aqui já foi feita uma análise, tá? Nessa placa eletrônica aqui, ó. Isso aqui é a placa eletrônica do aparelho, aonde entra a energia, tá? O problema está aqui, ó. Tem dois componentes aqui que a gente chama de circuito integrado, tá? Não sei se vocês vão conseguir ver. Deixa eu ver se aqui eu consigo dar. Não, não, não. Eu não tenho muitas mais esse negócio de filmagem não, galera. Tá? Mas vamos lá. Então aqui eu vou tirar e vou mostrar mais perto de vocês, tá? Eu vou até tirar agora. Vamos lá. Tá aqui, pessoal. Eu tenho esses dois circuitos integrados aqui que trabalham em conjunto para fazer o chaveamento desses relés, tá? O comando do painel, ele entra aqui nesse soquete, nesse terminal, tá? E ele vem nesse circuito chaveador aqui, ó. Então é ele que não está funcionando, tá? E esse daqui é quem faz o atracamento dos relés, pegando uma informação desse CI, tá bom? Poderia trocar esses dois CI, até poderia, mas como eu quero entregar isso rápido para o meu cliente, o que eu já fiz? Já pedi uma placa, né? Até pelo valor, não é tão elevado. E essa placa aqui, eu vou fazer o reparo dela futuramente, na hora que eu estiver mais tranquilo, e vou deixar ela de reserva para teste para futuro reparo também, né? Mas o problema está aqui. Então, eu vou mostrar para vocês agora. Eu já comprei uma placa nova. Está aqui, ó.
Essa placa ela é de 2019, mês 5 de 2019, e a placa nova que eu comprei já é uma versão mais atualizada, mês 1 de 2022, tá? É o que o distribuidor tinha para me entregar. Então eu vou colocar essa placa aqui e a gente vai ver o equipamento funcionar, mas tem um outro defeito que eu só pude descobrir depois que eu troquei a placa. Bora lá? Defeito que você não pegaria antes de fazer a substituição, tá? Não teria como eu fazer esse orçamento com esse segundo defeito. Bora lá. Aqui, ó, é o chicote das lâmpadas, tá? As lâmpadas são em LED 12 volts, não é lâmpada 110 ou 220, tá? É lâmpada LED de 12 volts. Então tem um circuito chaveador aqui nessa placa. A gente liga a energia, que é o que vem da tomada. E agora a gente vai ligar o conector do comando, das teclas. Prontinho, placa ligada, painel ligado, né? Tudo conectado certinho. Mesa isolada, né? Não é nada, não tem condutividade. Vamos ligar e vamos ver o que vai acontecer. Olha só. Ó, ligou. Perceberam que as lâmpadas já vieram acesas? Olha só, as duas lâmpadas acesas, tá? Aí, apagou. Ela pode acender sozinha a qualquer momento. Mas olha só, ó, acendeu sozinha sem eu apertar o botão. Tá vendo? Então aqui apagou, ó. Liguei a máquina, o power, tá? Aqui eu vou acionar os ventiladores, ó. E a lâmpada fica ali, ó. Acendendo, ó, sozinha. Não tô mexendo em nada, não tô apertando nenhum botão, ó. Então, ventilação 1. Ventilação 2. Ventilação 3. O nível do ventilador muito mais forte, olha só. Tá? E olha que engraçado. O liga e desliga da lâmpada não funciona. Ele fica acendendo e apagando sozinho. Ó, tô apertando para apagar, tem hora que apaga, tem hora que não apaga, e aí ele fica, ó, nesse pisca-pisca, tá vendo? Esse problema eu não ia conseguir detectar, sem que eu fizesse a substituição da placa. Por quê? Porque o painel aqui já não funcionava nada, tá? Então a gente tem um segundo problema que só pode ser avaliado após a troca da placa principal. E aí eu vou mostrar para vocês aonde está o defeito. Vamos desligar a tomada. Olha só como a lâmpada fica, ó. Vocês perceberam? Tem hora que ela fica direto, ó. Não estou fazendo nada. Só com a placa na mão. Olha lá. Certo? Então vamos lá. A gente agora desliga o aparelho da tomada, da energia elétrica, tá? Aqui eu tenho um conector, ó, que eu posso desplugar apenas a plaquinha. Pessoal, olha que interessante. Por isso que eu falo. Quem é da área realmente da manutenção, da eletrônica, entende do que está fazendo, tá? Não vai passar nenhum tipo de perrengue, né? Perrengue que eu digo, você tem condições de fazer o reparo, de analisar o defeito, tá? Eu fiz a cotação dessa placa aqui, ó. Né? Eu fiz a cotação dessa placa eletrônica, R$ 180, uma plaquinha dessa. Se eu não me engano, aquela placa principal foi um pouco mais em conta. Gente, não tem justificativa R$ 180 isso aqui. Quer dizer, o custo para o cliente já aumentaria. E bastante, tá? O problema, galera, tá em uma dessas chaves aqui, ó. Essas chaves de toque. Chave toque que a gente chama, tá? Ela tá dando uma resistividade. Então ela tá conduzindo sozinha. É como se eu apertasse o botão, mas eu não tô apertando. Então ela fica conduzindo sozinha.
É difícil desmontar isso aqui? É. Os caras fizeram um sistema de travamento aqui, ó. Horrível. Horrível, horrível, horrível. A máquina funciona bem? Sim, funciona bem. É elegante? Sim, é elegante. Toda em inox. Bonita, né? É funcional. Ela entrega o que o fabricante prometeu. É um sistema de depurador, de exaustão. Tira aquele vapor, aquela gordura, enfim. Tem os filtros aqui, tudo bonitinho, tá? Mas chega a ser absurdo você dar R$180 nisso aqui. Então, assim, a diferença de um trocador de peça para um técnico, né? O técnico ele vai conseguir analisar, ele vai encontrar o problema naquela placa e substituir o componente. Isso, claro, quando permite, né? Quando é permitido, você tem condições de fazer a troca do componente. Então, nesse caso, tem, tá? Na placa eletrônica, aqui, eu tenho condições de trocar esses dois circuitos integrados? Tenho, claro. Só que como eu queria entregar mais rápido, eu optei por comprar a placa, até porque o valor dos dois CIs não ficou próximo do valor da placa, tá? Ficou bem mais em conta. Mas eu teria minha mão de obra para trocar o componente, embora eu vou trocar, tá, pessoal? Ela vai ficar uma placa em backup aí para que eu tenha de reserva, tá? Então, vamos lá. Eu não sei se o multímetro aqui vai conseguir informar para vocês. Deixa eu colocar alguma coisa aqui para ele ficar em pé. Ó, eu tô numa escala, a gente chama escala de ômica, tá? Então, toda vez que eu pressiono a tecla aqui, ela tem que dar um bip. Ó, essa da lâmpada não dá. Aí eu vou colocar na que liga e desliga o aparelho. Olha só. Eu pressiono e ela faz o fechamento. Olha o bip contínuo. Vou soltar. Soltei. Ó, meu dedo aqui, ó. Vou pressionar. Olha lá. Quando eu venho da lâmpada, olha só o que acontece. Agora... Ah, de novo, que é meio difícil aqui da gente... Aqui. Olha lá, ó. Não dá nada. Tô apertando com o polegar, ó. Venha. Nada, tá? Agora, olha que interessante. Eu coloco na escala de diodo. Deixa eu pegar uma menor sombra aqui. Olha lá, zerando o multímetro, ó. Zerei. Aqui, soltei. Olha só que interessante quando eu coloco o multímetro. Ele tá dando uma resistência. Então, essa chave, ela tá conduzindo, tá? Então, o que a gente vai fazer agora? Eu vou soltar ela aqui, ó. Ó, pessoal, eu soltei a chave. Olha o tamanhozinho da chave. Tá vendo? Bem pequenininha. Esse pontinho preto é onde a gente tecla, né? Pra dar o contato lá no circuito. Então, olha só que interessante. Como ela aqueceu, pode até ser que ela se corrigiu. Mas assim que ela esfria, ela começa a conduzir sozinha de novo. Vamos ver lá? Ó, nesse momento ela tá boa. Vamos colocar na continuidade? Ó, o bip. Tô testando o multímetro para ver se tá ok. Pus na chave agora. Ó, não funciona. Ela não dá continuidade. Você pressiona, mas ela não dá continuidade. Tá? Vamos ver se ela tá dando resistência agora de novo? Ela ainda não esfriou o suficiente para dar a continuidade, que é aquele efeito, por isso que a lâmpada liga sozinha, tá? Mas daqui a pouco ela vai dar. Ela esfria e aí ela começa a aparecer uma resistência nela. Conforme eu medi com ela na placa, né? Ainda não deu, mas vai apresentar problema. Então, assim, uma chave dessa aqui, ó, uma tecla dessa... custa em média R$2,50, tá? Dependendo aí do lojista. Se muito, o cara ganhando um lucro aí de quase 100%, R$5, tá? Agora, eu não vou pagar R$180 numa placa dessa aqui. Nem pensar. Eu faço o reparo, eu troco a chave.
Essa é a diferença de um técnico avaliador, analista, onde ele analisa o defeito, onde ele segue um cronograma de trabalho, ele sabe medir componente, ele sabe rastrear um circuito elétrico, ler um diagrama, tá? E aí está a diferença. Bom, pessoal, é isso aí. O defeito está aqui, tá? Eu queria mostrar para vocês a resistência, mas o fato de eu ter aquecido ela com ferro sumiu. Porém, ela continua com o problema de não estar dando contato, né? De não estar dando a resistividade agora. Deu resistividade lá na placa, mas fora da placa ela não está dando, tá? Mas ela tem um problema sim, porque eu já tinha medido ela. Então, o problema está aqui, ok? Então, a gente vai fazer a substituição dela. E vou montar esse painel e aí a gente já volta para continuar o trabalho. Tá aí, galera, ó, o teclado foi montado já, tá? Fiz a substituição da tecla, né? Vou mostrar. Tá aqui, essa aqui é a tecla, tá? Foi substituída. O painel foi montado, tá? Com as informações. Aqui, ó, liga, desliga, velocidade 1, velocidade 2, velocidade 3 e luz, tá? Vamos ligar aqui pra vocês verem. Vai acender tudo e vai apagar, quer ver, ó? E apagou, correto? Então aqui agora, ó, luz. Acendeu lá, ó, LED. Aperto, apaga. Aqui eu ligo, ele fica em modo power. Velocidade 1. Podem perceber que o LED acende, tá vendo? Aqui, velocidade 2. Velocidade 3. E aqui lâmpada. Olha lá. Acendeu. Apagou. Acendeu. Apagou. Tá? Vou desligar. Apertei. Ele volta para velocidade 1. Fica piscando, esperando o desligamento. Olha lá. E a lâmpada ela é sempre individual. Então é isso aí. O reparo foi concluído. Tá? Agora eu vou começar a montagem da máquina. E aí depois eu mostro ela para vocês totalmente montada. Não há necessidade de mostrar para vocês o processo de montagem, não é esse o foco, tá? O foco é sempre em cima do reparo. E mais um equipamento aí que foi consertado, troca da placa principal e reparo no painel de comando, tá certo? É isso aí, daqui a pouco a gente volta. É isso aí, pessoal. Reparo concluído, tá? Higienização já foi feita. O inox eu gosto de limpar com vaselina em spray. Vaselina em spray, tá? Cara, dá um resultado bem interessante no inox, dá um brilho legal, não fica engordurado, tá bom? Máquina já tá totalmente montada, agora é só entregar pro cliente. Eu vou levantar aqui para vocês verem. Parte de baixo, completamente montada, tá? As duas lâmpadas, aqui são os filtros, né? É bem simples de tirar e colocar. Só encaixar no trilho aqui, tá? Que não tem segredo nenhum. Aí isso foi. Esse foi, tá aí. Vou ligar a máquina agora para vocês verem o resultado. Vai acender ali o painel aqui, ó. Fiquem atentos aqui, ó. Vai acender aqui, ó. Ó, acendeu. Apagou, tá? Então aqui agora eu ligo a lâmpada, ó. Liguei. Desliguei. Toda vez que eu pressiono para ligar, o LED do teclado também acende, tá, pessoal? Não sei se vocês vão conseguir enxergar aí, ó. Mas ele tá aceso, olha lá, deixa eu escurecer um pouco, olha lá, tá vendo? Então eu apago, ele desliga, tá? Eu ligo a máquina, acende vermelho, aí aqui ó, ventilação 1, acendeu. Se eu pôr ventilação 2, apago 1, acende 2. 3, mesma coisa, olha lá. Tá? Pessoal, é isso aí, serviço concluído, tá? Depurador de ar da marca Fogatti, dois defeitos, defeito na placa principal, defeito nessa placa e defeito naquela microchave, conforme eu mostrei para vocês aí, eu acho que eu já devo ter corrigido ela. Mas é isso aí, mais um trabalho concluído, se inscreva no canal, deixa aquele like, comente, compartilhe esse vídeo, me ajude a trazer mais conteúdo aí para vocês, informação é sempre importante, né? O que você vai encontrar, sempre frisando, se você não tem nenhuma habilidade com isso, busque um orçamento com um profissional da área, tá? Não tente fazer porque tem risco de choque elétrico, você tem que ter um mínimo de habilidade. O intuito do canal é sempre orientação, é o que você vai encontrar de problema no seu produto, quais são
as causas possíveis para aquele defeito. Então, o intuito do canal é sempre esse. Eu não estou aqui para ensinar você, consumidor, a fazer, tá bom? A gente tem que respeitar o trabalho do próximo, porque todo mundo tem uma profissão, todo mundo quer levar para sua mesa, para o seu dia a dia, um conforto para sua família, alimentação para sua mesa. Então, vamos respeitar o trabalho dos profissionais, não se deixe, claro, ser explorado. E é justamente para isso que o canal está no ar, para que você tenha mais ou menos uma noção do que você vai encontrar de problema e de valores de orçamento nos seus equipamentos. A internet hoje está aí, você faz uma pesquisa grande de preço, tá? Mas cuidado, o barato sai caro e você acaba gastando duas ou três vezes a mais quando você contrata uma pessoa que não tem qualificação técnica. É isso aí, meu brother. Valeu, galera. Até mais.